Tenha uma noite tranquila e abençoada. Receba os dons e os milagres do Espírito Santo enquanto você dorme. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus
e de nós mesmos. Pedimos-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimos-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação.
por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos
esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo,
na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única,
necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade,
para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus,
prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda
e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos
enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda e para que, pela unção de vosso divino amor,
achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para o consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios de nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito de piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que, pela unção de vosso divino amor, achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar, com o maior cuidado, tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador, viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém.